Fala galera, em cima do jogo de amanhã da final de 2021 da LNF. Agora estamos com dois convidados aqui da equipe de Cascavel, que está fazendo uma campanha espetacular. Carlão, capitão da equipe. André Deco, goleiro da equipe, que também está disputando aí entre os goleiros, os melhores goleiros da Liga de 2021. Primeiramente, prazer estar falando com vocês e parabéns pela campanha da equipe de Cascavel. Primeiro para o Carlão. Carlão, vou levar um pouquinho mais ou menos do que eu falei para o Rodrigo, você como capitão. Qual a mensagem dentro do vestiário para o momento tão especial da equipe de Cascavel, que vai estar disputando a sua primeira final amanhã contra o Sorocaba aqui? Boa tarde a todos, né? Uma honra, um prazer, né, estar aqui com vocês. Cara, o que a gente tem que fazer é desfrutar, né? Independente da idade de cada um, todos lutaram muito, né, para chegar nesse momento. É um sonho de muitos ali, né? São poucos atletas do nosso time que já tiveram o prazer de jogar uma final de liga. Então, o que a gente tem que fazer é desfrutar, né? A gente sabe da dificuldade que foi para a gente chegar até aqui, do caminho que a gente percorreu para chegar até aqui. E agora é o momento de desfrutar. A gente tem que desfrutar da melhor forma, uma atmosfera completamente diferente, contra a melhor equipe do Brasil, a equipe a ser batida. Então, acho que não tem um cenário melhor para poder desfrutar e fazer história, né? Então, que a gente possa desfrutar da melhor forma. Boa. André Deco, teve algumas dificuldades esse ano, né? Com lesão, né? Teve problema de Covid também. E chega num momento sensacional, né? Já esteve com a gente na eleição do mês de novembro da seleção do mês e chega também como um dos goleiros da seleção da Liga. O que passa na tua cabeça, né, durante esse ano que teve esse momento ruim, mas que no final chega num momento bom? O que passou durante esse ano para você, para chegar amanhã e arrebentar no jogo como você tem feito nas finais? Primeiramente, prazer estar falando com vocês, é uma honra. Chegar numa final e chegar disputando títulos individuais é muito gratificante, mas esse ano foi bem complicado. Eu acho que esse ano foi o ano que eu mais cresci, não tecnicamente, não taticamente, mas sim mentalmente. Foi um ano que eu tive alguns problemas com lesões, tive afastado por conta do Covid também. Então, foram momentos desafiantes no quesito extra-quadra, né? Tem que lidar com isso. Você vindo bem, eu acho que durante toda a Liga Nacional eu fui muito bem, mas esses percalços no caminho acabavam te tirando e você tendo que trabalhar esse mental. Exatamente, pra... ser muito forte mentalmente, né? Porque você vem bem e aí sofre uma lesão. E aí você trabalha esse lado mental para que você retorne bem, para que você esteja preparado para todos os momentos, todas as situações. Então, chegar numa final de campeonato, chegar numa final de Liga Nacional é muito gratificante. Os prêmios individuais, nossa equipe vem concorrendo bastante, mas isso realmente fica de lado, porque chegar numa final não é para qualquer um e a gente vem em busca do título, que é o que a gente mais quer. Boa. Carlão, e assim, ano passado Cascavel acabou caindo pro próprio Magnus nas quartas de final. O que você acha que mudou da maneira de jogar ou do próprio plantel? Você acha que a maneira de jogar continua a mesma e as peças que vieram para esse ano encaixaram perfeitamente para que vocês fizessem um papel tão bom quanto o ano passado, porém com dois passinhos a mais chegando na final? Acho que mudou bastante, sim, de ano passado para esse. Não só das peças que chegaram, mas da evolução do nosso jogo, né? Vejo a nossa equipe esse ano muito mais preparada, muito mais forte no mentalmente, taticamente, tecnicamente. Tanto que nesses playoffs da Liga nós passamos invicto praticamente, né? Nesses três playoffs que tivemos, de oitavas, quartas e semi. Isso mostra, e tendo vários percalços no caminho, vamos dizer, né? Hora a gente começou ganhando, hora começou perdendo, né? Várias variantes nesse decorrer e todas a gente conseguiu ter uma boa resposta. Então acredito que nesse quesito está fazendo a diferença, né? A gente está sabendo lidar com o que o jogo pede para o momento, né? A equipe está perdendo de 2 a 0, consegue manter o equilíbrio mental e conseguir buscar o jogo. A equipe está ganhando de 2 a 0, a equipe tem a maturidade de saber levar o jogo. Então acredito que essa casca, né, vamos dizer, que a gente conseguiu criar para que a gente chegasse muito forte para esses dois jogos. Né? Certo.
E assim, cara, queria perguntar pra vocês, o Campeonato Paranaense hoje, campeonato que eu considero o campeonato mais forte do país, né, em termos de campeonato estadual. E a gente vê a equipe do Cascavel bastante entrosada, isso ajudou, né, ter, a gente sabe do desgaste que tem de jogar a Liga Paraná, Campeonato Paranaense, Copa do, a Taça Brasil, mas isso ajudou no entrosamento da equipe também? Ah, com certeza, a gente tem o lado ruim do desgaste, mas tem um lado bom de estar sempre disputando e convivendo com jogos desse nível, né? Porque a maneira que o Cassiano gosta de jogar precisa desse entrosamento, né? Com toda certeza. Além do entrosamento, a intensidade, né? A nossa equipe é muito intensa a todo instante. A gente corre para bater o lateral rápido, a gente corre para bater o tiro de meta rápido. Então, a gente está o tempo inteiro de uma forma muito intensa. E a Liga Paraná, a Taça Brasil, o Campeonato Paranaense, são muitas equipes de Liga Nacional, acho que não são do cenário nacional, da Liga Nacional, também são uma equipe muito competitiva, como é o caso dos vizinhos, recentemente, diversas vezes na Copa do Brasil, tem a equipe do Chopinzinho, que tem vários atletas de Liga Nacional, ou a equipe do Laranjeiras, então assim, é um campeonato muito competitivo, onde exige muito da gente em forma, sempre o máximo. E pelo segundo ano competitivo, nós somos campeões paranaense, então a gente chega muito forte nessa final também, por estar acostumado sempre estar tendo jogos decisivos, um atrás do outro, com a intensidade lá em cima, então a gente chega muito bem preparado para essa final. E uma coisa aqui que eu reparei, se você eu estiver enganado, vocês podem me corrigir. Eu estava reparando no elenco, é a primeira final de todos? Alguém já jogou a final aqui? Quase todos. Acho que o Deco e o David já jogaram pela Soeva, né? 2017. É, então, eu tava falando pro Gilmarzinho, eu tava na dúvida, não lembrava o ano. Isso. Em 2017 contra o Joinville, a Soeva. Que era o Malafaia. É, o Malafaia. Mas a grande maioria é a primeira vez. Eu acredito que o Gessé. Então, o Gessé também foi pelo Erechim? Eu acredito que ele jogou, não sei se pelo Erechim, mas eu acho que ele tava na Crona? É. Na Crona que jogou contra a Itália. Mas vamos colocar mais de 90% a primeira vez. Ah, eu acredito que sim. O que isso pode fazer diferença? Tanto pro lado motivacional, né? Porque, pô, a gente sabe que é difícil de chegar e, de repente, alguns desses jogadores nem terão outra oportunidade de jogar uma Liga Nacional, uma final de Liga Nacional, que a gente sabe que é difícil. Sim. E também tá jogando contra o time cascudo, né? Que tá acostumado, né? A equipe do Maicon. Qual diferença e motivação disso aí? Eu levo mais pro lado positivo, né? Eu tento levar mais pela entrega, pela luta que foi para chegar a isso. Eu falo particularmente, pô, na Liga Nacional desde 2014, a minha primeira liga. Então tem gente que já é um pouco mais novo, já chegou mais rápido para alcançar isso. Então, cara, o fato da gente estar sempre competindo, né, tendo um campeonato de alto nível, estadual, faz com que você consiga estar jogando sempre grandes jogos, grandes decisões. Isso faz com que, meu, a gente tem que estar acostumado a jogar esse tipo de jogo. Você está podendo jogar a sua primeira liga, final de liga, contra o melhor time do Brasil. E, cara, é um privilégio. Para alguns que conseguiram isso mais cedo, ou por serem mais novos, pô, é um privilégio. Tem que levar isso como bom combustível. Pô, na minha primeira liga, já logo cedo, pô, preciso já começar bem, vamos dizer assim. Para a gente que já é um pouco mais velho, pô, demoramos para chegar até aqui, então temos que fazer valer a pena. Então, eu levo mais para esse lado, né, meu? Fazer valer a pena, porque é um momento único, cada um sabe a luta que fez, uns lutaram mais, outros menos, por conta da idade, não por falta de luta, né? Mas que a gente possa desfrutar cada um, né, da sua forma, da melhor maneira possível. É, André. É, eu acho que é agir mais com naturalidade, cara, né? Todo mundo que chega numa final de liga, mas a gente sabe tudo que a gente batalhou pra estar aqui, né? Tivemos um jogo contra o Carlos Barbosa, por exemplo, que poderia facilmente ser uma final de Liga Nacional. Exatamente. E a equipe teve a maturidade, teve o lado mental muito forte pra saber sair do revés que a gente tava passando durante o tempo normal. Dentro de casa nós fomos muito fortes, a gente realmente, na minha opinião, não deu chance pra eles, mas fora de casa a gente soube lidar com isso da melhor maneira possível. Então, chegar nessa Liga Nacional numa final, acho que a gente tirar um pouco desse peso de colocar essa pressão a mais de que, ah, é uma final de liga, acho que é agir naturalmente, tudo que a gente fez durante o ano, tivemos a segunda melhor campanha durante toda a liga, vencemos jogos fora da equipe do Crona, da equipe da Soeva, do Blumenau, vários jogos fora de casa, então assim, é tentar encarar da melhor forma possível, saber do que o que nos trouxe até aqui é o suficiente para que a gente possa sair daqui com esse título. Então, lidar da melhor maneira possível, trabalhar esse lado mental, tentar cada um dentro da sua realidade, da sua maneira, ficar o mais tranquilo possível, sabendo do que tem que fazer e em busca do título, que é o que mais a gente quer, né? Sensacional.
Galera, conversamos aqui com o Carlão, capitão, fazendo uma temporada sensacional, Deco fechando o gol. Amanhã, primeiro jogo dessa grande final entre Magno Sorocaba e Cascavel. Não percam aqui na LNF TV e na N Sports, beleza? Tamo junto. Tamo junto, rapaziada. Um abraço.